lonely state of mind. It's in your heart and in your soul, when nothing hurts like letting go of all you had, go of all you want, and surrender to a high cause. And we will jump straight over the field. I know it's right, oh baby, this is how I like to feel.
não pode ser uma coisa, só fala. Mas para... Começa tu, não, começa tu. Ilegildo. Ranheta de macaco. Escroto facial. Cabeça de pizza. Esporra quente. Esporra úmida. Merda fedida. Estás-te a rir, sabes disso? Cona lambida. Cona fudida. Escroto de merda. Pintelho do sovaco. Pintelho? Toca de leixões. Avião. Esquece. Agora estava fodido, não é?